Mano do céu, que sonzeira nesse ponto, cara. Misericórdia, esse retorno tá maravilhoso. Ei, a banda hoje tá inspirada. Que é isso, meu batera? Gurizada tocando sincado. Top, top. Mano, vou dar uma tiradinha no fone só pra ver como é que tá a ambiência. A voz que saiu dela um dia me atraiu. E o meu coração queimou até que descobriu. E um dia conta glória, um dia conta glória, vale mais.